Vamos lá construir? Sim. Vamos. Vamos tirar a caixa dela. Não queres ajuda do pai? Sim, preciso. Preciso de ajuda. Okay. Não preciso, afinal. Ao lado tem os maiores aviões. Pai, mandei formigas. O último é o primeiro avião a ser feito. O à frente é o nosso avião de hoje. Vamos subir. Este aqui é o maior espelho já feito. Vamos continuar a nossa viagem. Vamos descer. Agora, se vocês olharem para o outro lado, ver os maiores pássaros do mundo. Se olharem para a frente, vão ver o maior quadro já feito no mundo. Vamos andar. Se olharem para cima, tem a maior escultura já feita no mundo. Matias, sai da frente. Sai. Sai. E ao lado dela tem outra escultura da pessoa de quem fez esta.
A escultura da pessoa quem fez a maior escultura do mundo. Ao lado temos um quadro grande. Um quadro muito grande de um anjo. A nossa viagem está mesmo a acabar. Mais depressa. A tia Sheila. A nossa viagem está a terminar. E chegamos ao fim da viagem. Espero que tenham gostado da viagem, das coisas grandes do museu. Coisas grandes. Podem sair. Então, não saem. Ah, tenho.